O presidente da Rússia, Vladimir Putin, pediu nesta segunda-feira um reforço nas medidas de segurança na ponte da Crimeia, infraestrutura danificada pela segunda vez por um ataque ucraniano. O líder russo afirmou que uma menina ficou ferida e que os pais dela morreram no ataque contra a ponte que conecta a Rússia à Península da Crimeia, anexada em 2014. Dado que já é o segundo ataque terrorista à ponte da Crimeia, estou esperando propostas específicas para melhorar a segurança desta estratégica e importante estrutura de transporte. Discutimos isso em detalhes com colegas em reunião nesta manhã. O ataque causou importantes danos na estrada da ponte de 18 km e que serve para o envio de suprimentos ao exército russo na Ucrânia. Uma fonte dos serviços de segurança ucranianos garantiu à AFP que o ataque foi executado pelos serviços especiais e pelas forças navais de Kiev com drones navais. O vice-primeiro-ministro russo afirmou que as estruturas de suporte da ponte não ficaram danificadas pela explosão.